pessoal. Nós somos Kilimanjaro. Há 2 anos tocámos lá em cima, no Café com Broa, se calhar aqui o pessoal que esteve lá. E pá, temos na nossa memória esse como o melhor concerto que tivemos até hoje. Por isso, já que estamos em Paredes de Coura, vamos fazer de novo. E relativamente ao festival, pá, é um bocado estúpido porque é a primeira vez que venho cá e venho tocar, não é? Mas pronto. Oh,
Vodafone. Time.
em direto do Vodafone Paredes de Coura. Essa música chama-se 17 e fala sobre ter 17 anos.
direto do palco Vodafone. São à venda, pá, LL. Só há duas t-shirts, um L e um XL. Ah, e temos também meias, vocês já estragaram as meias todas no campismo, por isso comprem as meias, dizem que ele mais já, são bem baratos. Esta música chama-se Hulk e dá nome ao nosso tal disco. We'll be right back.
palco Vodafone. Próxima música chama-se December. Oh,
nossa última música. Obrigado a vocês todos por não terem ficado no Rio. Obrigado ao pessoal por esse em direto do palco Vodafone. Por nos deixarem ficar cá. Vemo-nos numa próxima.